Em São Paulo, uma multidão se reuniu na Avenida Paulista para o ato pelo Dia Internacional da Mulher. Elas pediram o fim da violência e mais igualdade. Outros grupos exigiram a legalização do aborto e a valorização da mulher no mercado de trabalho. Que, por exemplo, cargos de liderança é muito dificilmente ocupado por mulheres. Eu acho que é esse tipo de libertação que a gente precisa também. A gente precisa ocupar os lugares de alto cargo, alto poder. É o dia de todas as mulheres. Da mulher do Afeganistão, da mulher Yanomami, da mulher mãe, da mulher filha, da mulher neta, da mulher avó. É o amor, é a mulher que pare, é a mulher que apanha. É a mulher que amamenta, mas é a mulher que sofre a violência.